nós da Banda do Oriente e todos estão aqui na Bebense, né? As autoridades, nós agradecemos a presença da secretária da Cultura do Estado de Minas Gerais, do Estado de Minas Gerais, de Belo Horizonte, doutor Ângelo Oswaldo, né? Que vocês todos e nós que damos uma salva de palmas a ele. E nós também da Banda do Oriente, fica bem orgulhado, né? Eu quero aproveitar essa gratíssima oportunidade para agradecer aqui a presença dessa banda do Oriente, de Campinas Verde, e anunciar para vocês que o tema do Natal deste ano, que nós escolhemos pela Secretaria de Estado da Cultura, é exatamente uma homenagem aos Covis de Reis. Na Praça da Liberdade, em Belo Horizonte, onde está o Palácio Sede do Governo de Minas Gerais, o Palácio da Liberdade, hoje nós temos um circuito cultural. E naqueles prédios, todos eles equipamentos culturais, e todos eles haverá um presépio. E vamos receber muitas folias de reis que vão visitar esses presépios de dezembro até janeiro. No dia 6 de janeiro, no Salão Nobre do Palácio da Liberdade, estará reunido o Conselho Estadual do Patrimônio Cultural de Minas Gerais, que vai promover oficialmente o registro das folias de reis do nosso Estado como patrimônio cultural e material do povo de Minas Gerais. Reconhecendo o valor extraordinário das folias de reis, para que todos ajudem a preservar e a valorizar, reconhecer, facilitar as apresentações, prestigiar, contribuir para que as folias de reis continuem acontecendo no nosso Estado. O IEFA está fazendo um estudo grande, levantando todas as folias de reis do Estado de Minas Gerais. Contamos com o apoio do professor Afonso Silva, do Rio de Janeiro, que é o maior estudioso de folias de reis do Brasil. E ele disse que o município que tem o maior número de folias de reis, ou companhias de reis, como se diz no Estado de São Paulo e no Rio de Janeiro, o município que tem o maior número é exatamente Uberaba, aqui. São 150 folias de reis no município de Uberaba. Então nós estamos muito felizes de estar aqui com vocês. Cumprimento pela presença, agradeço essa presença tão querida. Vocês já estão dentro do espírito do Natal de Minas Gerais e nós podemos aqui, inaugurando esse ciclo de manifestações, saudar nessa Folia de Reis de Campina Verde o espírito natalino. O espírito natalino. Parabéns. Viva São José. Viva.